Tá, deixa eu configurar aqui a partilha. E vamos depois ler. Ok, tá no ar, deixa eu ver. Tá, tá no ar, ok. Bom dia, boa tarde, boa noite. Olá, malta do YouTube, boa tarde, está a malta do Twitch. Estamos aqui, terça-feira, dia de vinho novo. O que é que significa? Está na hora de um jogo da minha infância. Este jogo marcou-me de uma maneira que vocês nem imaginam. Estou a falar do grande, do único, do incomparável Neighbors. Na minha altura era Neighbors from Hell. Agora é o Neighbors Back from Hell. Vi esta merda muito quando era miúdo mesmo. Ai, há 8 anos vi este jogo a primeira vez. E este jogo é incrível. Este jogo é incrível. Até agora parece que o jogo está um bocado diferente. E na minha altura era só Neighbors from Hell. Depois passaram uns anos ter o Neighbors from Hell alterando da praia. Eu também estou aqui um bocado perdido. Primeiro tem, está lá. Saudades. Vamos ver. Está direitinho. Deixa eu ver. Ah, o cabelo torto, ok, bora lá. Eu já estou a cuidar desta merda, aviso já. Start game, bora. Trailer. É, na altura. Já controlamos este bonequinho aqui. Tem que pôr mais, tem que pôr mais. Neighbors Back from Hell, o primeiro. Primeira partida. Ok. Mas introduz-se a última coisa na mente do Rottweiler. O Rottweiler é o vizinho. Ele apenas vai se sentar para o dia preguiçoso. Vamos procurar pela casa para plantar armadilhas. É uma coisa que eu sei sobre o vizinho, é um chamazinho que é mais fácil sobre o vizinho, é que ele é uma criatura de hábitos. Ele faz alguma coisa e depois faz outra coisa e depois volta a fazer tudo de novo. Evita o vizinho quando ele se move, melhor estar nos quartos que são seguros. Posso sempre mudar para a câmera do vizinho ao pressionar C no teclado. Deixa-me notar aqui assim, não é para anotar. Deixa este lápis, agora tem aqui um lápis. C. Muda. Câmara. Ok, nice. Ok, agora está aqui a senha da televisão, ok. Agora, se não me engano,
Já tenho. Onde é que eles estão? Deixa eu ver. Já vai à janela ver, ok. Eu estou-me a tentar recordar como é que isto se joga, ok? Calma. Ok, já estou a ver que vamos fazer ali uma trollagem qualquer. Ok. Tutorial. Alguns objetos como o mobília ou caixas vão conter itens úteis. Ok, consegui um item. Recolhe os itens, eles vão ser coletados. Apanha os itens, eles vão ser coletados do inventário. Muitos objetos no ambiente podem ser combinados com estes itens para fazer uma partida. Vai voltar ao que eu posso jogar. Já lembro como é que é a questão da câmara. Não sei bem o botão qualquer. Um treco clássico é que acaba bem. Lá bater umas coisas. Procura este objeto e ganha um item útil. Scroll do Wheels Up, tem não. Mete o scroll para cima e para baixo. Esta aqui não estou muito bem traduzida, ok. Ah, entendi! Deve ser assim, ok. Eu acho que é cola, eu acho que é cola com o... Isto não era da minha altura! Eu acho que já sei onde é que vou usar a cola, para ser honesto. Ah, já sei onde é aqui na sete mesmo. Posso vir aqui assim. Agora aqui vai ter um ovo. Troco clássico. Pôr o ovo no frigorífico. Alguns objetos podem ser combinados com o item que vai resultar num item novo. Ok. Agora fizeste a tua primeira partida. Agora é uma questão de combinar os itens certos. Deixa de ser, pega já bem. Vamos ficar nele. Bora. Primeiro trick. Uma da partida que fizeste vai entrar. Vai ser ativa. Faz uma pausa da ação e aproveita o show. O Tadano está ali a bater forte. Tadano, deixa eu subir aqui assim rápido. Se não me engano, acho que posso fazer aqui qualquer coisa na tua vida. Não. Double, bora descer. Vamos tocar. Foca. Caguei a televisão toda. Ok, está a ajeitar a TV, ok. Bem. Agora podes segurar a tua pontuação, ou seja, pela porta da frente ou um ponto de saída. Fica se quiseres ter o melhor resultado. Eu vou querer ficar. Bora de novo. Deixa eu ver este. Ai, o crack nas costas. Eu adorava este crack nas costas que o gajo fazia. Épico. Isto era épico. Eu sei que tenho que fazer aqui 4. Já percebi. Cola. Está feito. O crack nas costas. Está aqui, até está aqui um ponto do crack nas costas. Mas, agora vamos poder no armário. Em esconderijos como este, tu podes ficar longe do problema, ok? Já, jogo, eu já vi isso aos anos. Eu podia até ter comprado aqui o ovo. É verdade. Ora, vamos ver. Caraca, que surpresa. Que é que? Bateu? Ah, bateu. Ai, bateu, boa. Quer ver a dancinha dele? Olha, piloto. Termina o episódio piloto. Nice. Continuar, claro. Deixa eu parar este. Como aqui uma janela. Continuar, ok. Não, isto é aqui. Isto está diferente.
Ih, caralho, mas o jogo está diferente. O jogo está diferente. Deixa eu voltar atrás rápido. Ah, ok, estou aqui assim, ok. Isto está tão diferente da minha altura. Isto da minha altura era tão diferente. Ok, ok. Estou a apanhar um ritmo ao jogo, mas já estou. Deixa eu ver se consigo partilhar aqui a live com alguém. Não, carrega nisso. Quando as pessoas aparecerem, aparecem. Bora. TV Afternoon. Como toda a final de tarde, ao encontrarmos o vizinho, a não fazer um caralho à frente da televisão, a ver um bocado. Ele levanta-se e vai ao frigorífico para outra cerveja. Como é que é o Woody, que é só um de nós. Vai fazer alguma partida nele, hora de trazer a resposta. Pensa no Woody para entrar na casa. Era tão diferente. Ok, nice. Assim, né? Ora, é fácil. Olha só. Olha só o pé. Ah, tenho um papel higiênico, já sei. Combo clássico. Vamos ver. Tem essa sabonete. Deve saber um combo clássico que era. Tinha aqui o sabonete, punha o sabonete aqui no chão. Depois tinha o papel higiênico aqui na sanita. Já sei o que vou fazer. Já sei o que vou fazer. Primeiro passo. Assim. Já sei o que vou fazer. Assim mesmo o que vou fazer. Vira aqui assim. O resto está aqui quietinho da vida, ok? Não! Deixa! Uau, que recado! Esta posso já plantar que é segura. Agora alguém tem que sair daqui assim. Eu vou subir. Posso subir as escadas aqui. Vamos ao frigorífico buscar o ovo. Vai adicionar aqui assim o ovo. Já está aqui plantado, ok. O gajo vai correr agora à casa de primeira. Primeiro trick shot. Ai. Vamos saber que ainda sei jogar isto. Agora o gajo vai. Não sei se consigo, vou te dar isto. Pois. Ufa, quase. Quase com o dia de baixo. Quase! Já ia morrer! Agora, tentar assim a ver direito. Vai para cagar. Exatamente. Agora. Crec! Bem, deixa aproveitar agora para subir. Deixa eu ver o que é que o seu papel. Três creques, ok? Espera assim, e agora posso ir para aqui assim, não? Fica para aqui assim, deixa eu ver o papel. Exatamente assim. E esta está a gente, esta parte. Agora vou descer as escadas ao mesmo tempo que ele. E esconda-me no armário. Isto ficou muito errado, mas pronto. Para ficar aqui a live, mas temos aqui um grupo de espera. Bora! O gajo vai cair! Adoro este jogo! Ah,
Paula. Ai, pô. Posso, ok? Não é? Preciso o quê? 40 pontos? Ainda estou... E depois a casa aumenta depois também. Acho que este aqui é de férias. Este jogo é incrível. Este jogo é muito incrível. Deixa eu ver, eu quero copiar a ligação. Exatamente, isto não copio. Vou partilhar aqui a live num grupinho do Discord a ver se aparece alguém. Alguém quer me ver. Queira me ver. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui assim, mas um bocadinho só. Ok. Mais um bocadinho, está quase. Deixa eu ver como é que é. Deixa eu ver assim. Só vamos dar assim o identificado da gente. Onde é que está? Como é que é? Deixa a carteira assim. Tá, acho que agora está, não é? Vamos lá continuar. Parabéns, surpresa de aniversário. Bora! A ver se alguém aparece aqui no grupo do Discord. Surpresa de aniversário. É o aniversário do vizinho e para celebrar este dia com o seu melhor amigo. É o mesmo. Ele sopra uma das velas. E... Agora e depois. Ele costuma tirar às vezes. Olhar a caixa do correio. Para ver se alguém mandou uma prenda. Ou uma carta. De aniversário ou talvez uma encomenda. De maneira miserável deste outro dia. E o Woody vai fazer uma visitinha. Bora. Olha, este 3 é o quê? Será que é o número de vidas que tenho? Nem sei. Oh, mano, Juan! Dois! Não, hoje se calhar não, acho que... Talvez amanhã eu faça live e talvez tenha saco. Amanhã, se fizer live amanhã, tenho saco, garantido, mano. Hoje não, estou a pensar hoje em jogar este jogo, assim. Deixa eu fazer assim. Vai ali à caixa do correio. Ok, deixa eu primeiro observar o comportamento dele. Ok, agora o correio. Aqui, ok. Ok, já percebi. Ah, sei o que vou fazer ali. Vai pôr uma vela no bolo, ok. Marcador, não é? Okay, já. Ok, vai, caixa depois. Corre. Já fui. Mamei. Ai, quase que dava. Ok, tem a casa de banho, ok. Então ele não vai passar aqui à sala, ok, ok. Uma poça de água. Ok. Salve. Apranca o sabonete. Plástica. Vai tentar por melhor. Depois vai acabar por vir aqui à casa de banho, ok? Nada, ok.
Estou a controlar alguém. Pois, Juan, sou. Caramba, nem ainda cheio do tryhard, Golden, graças a Deus, você é gringo de Portugal, muito prazer. É o que dizem, Juan. Pois, eu nunca falei disto a ninguém que era Tuga, mas. Pá, aceito toda a gente aqui, todos são bem-vindos. Vamos, rimos todos, estamos todos. Não importa se é Brasil, Portugal, Angola, Moçambique, tudo. Estamos aqui todos para nos divertirmos. Vou aqui no microondas. Vai a primeira prank. Primeira prank tinha feita. Vai reparar, parou, ok, nice. Ok, cozinha. Agora vai colocar assim. Eu acho que deveria ter colocado o sabonete ali em cima, mas não tenho certeza. Então, vamos ver se lá para os anos sozinhos. Que situação. Já colei, ok. Verdade, esquece o passado. Não diz militar, não vou passar, não vou ir muito. Exatamente, Juan, exatamente. Passado é passado, está feito. Não tem culpa dos meus antepassados todos fizeram. Ih, onde é que eu agora ponho a trap? Ih, a trap era lá em cima. Nossa. Ih, já se andei a trap, verdade. Ih, já fiz a porcaria. Vamos ver se escondia. Pronto. Ih, caguei a luva do aniversário, coitado. Eu ocorrei coisas, ok. Já sei como é que vou fazer, ok. Já fiz a segunda, ok. Agora lá com o primeiro, anda lá, meu. Já tenho o plano feito. Aí aqui assim, mais. Aqui assim, ok. Aqui em cima, franquezinho. Está feito, já está feito. Vamos agora ver. Vai, está a dar bem. Está a transmitir bem, não é? Agora vamos apreciar e ver o show do homem. Bora. Tocava um homem já. Crack nas costas. Nice. Segunda. Crack nas costas. Dois seguidos. Vai correr de novo. Correndo só bonito. Na primeira vai a Sanita, ok? Primeira é a Sanita. Ok. Terceiro. Agora vai ali ao kit de socorro. Vai com o gás. Nice. Quatro. Ah, nice. Nice, está feito. Está feito o nível, nice! Nice, boa! Próximo nível. E estou a conseguir o troféu de golo, então acho que é o importante. E eu adorava ver. Pois, daqui a pouco vai matar o Paper Park. Pois, mano, é o objetivo deste jogo. O objetivo é mesmo trollar o vizinho. É o objetivo mesmo, é só fazer trollagens. Ora, próximo nível. Hora do banho. Limpeza é limpeza importante. O velho fedorento vizinho está feliz por tomar um banho relaxante. Com a banheira a correr. Ele pede-se a olhar um álbum velho de fotografias da sua querida mãe. Enquanto está a fazer um pudim, acho eu. Mas eu vou estragar. Olha.
este jogo era incrível. Eu joguei esta merda, este jogo, aos anos, 8 anos, fazia. Lembrei-me agora de voltar. Ai, bora. Ok, vai olhar para o irmão, deixa-me ver a rotina dele. Cola. Ok, não sei o que vai vir, agora vai ficar na garrafa lá. Primeiro quero observar a rotina do homem. Tentar perceber. Vou tirar água, ok. Ah, fui tentar ali assim, ok. Ok, agora vai tratar também. Deu merda. Ai, quase! Quase dia! Já consigo. Não, ok. Cola assim. Nice. Não, não é isto, ok. Deixa já primeiro fazer a primeira rank épica. Fazer esta merda assim. E não deu para ver. Ih, o gajo recebeu o balde no homenzinho. Coitado. Sai. Sistema do programa de TV, este jogo é antigo, mano. Este jogo é, posso dizer que é muito antigo, mano. Deve ser pai de 2012, 13, se calhar. Não tenho certeza agora. Mas este jogo é muito antigo mesmo. Eu tinha para aí 6 anos. Não, 8 anos e já jogava isto. Ovo aqui, frente clássica. Se não controlar já não vem, calma. Sim, assim primeiramente, trocar aqui a água. Agora vai sim. Mas eu já não sei. Vai começar a faltar aqui alguma coisa. Ovo, água choca. O livro também já troleia. Vou comer assim o doce. Ok, deixa-me agora esconder aqui por enquanto, só para perceber o ponto. Vou fazer assim o ovo, exatamente. Agora é perto. Ah, mas eu já sei o que vou fazer ali na. Deixa ver. Eu ia fazer um pudim com água de banho. Coitado. Agora o homem vai à casa de banho. Ok, eu já sei o que vou fazer. Mas eu acho que estava a faltar aqui qualquer coisa. O quadro, ok. Para já tudo bem. Será que ainda tem aqui mais coisas para ver? Se calhar ainda tenho, eu não estou lembrado. Eu acho que tenho que colocar aqui qualquer coisa, já sei. Ok. Vai lá. Vai. Agora já estou com o que vou fazer. Agora vou ser mesmo um cabrão. Primeiro aqui o papel higiênico. Francote. E agora a tazinha. Exatamente. O gajo quando se limpar vai ser lá tudo escuro. O gajo agora vai lá. É, exatamente, tenho que ir ainda ao lixo buscar qualquer coisa. Eu acho que este treto aqui assim é a quantidade de vidas que eu tenho, mas eu não estou lembrado. Eu este nível não estou muito lembrado. Quase! Então já acabou, hein? Espera, não estava a faltar qualquer coisa. Não estava a faltar alguma prenca. Assim.
Vai tomar banho. Vai se limpar, vai sair daí todo furinho. Ué, não deu? Posso fazer qualquer coisa ali? Mas eu não estou lembrado. Vou faltar aqui qualquer coisa que eu sei. O que estava a faltar? Já trolei. Ah, eu tinha aqui assim, acho eu. Vou já peguei. Ok. Ok, já estou lembrado. Este aqui era... Ih, eu já fiz porcaria. Já fiz porcaria nele. Já dá reset que é melhor. Eu já sei onde é que me enganei nesta. Foi pena, enganei-me. Mas eu já sei o que tenho que fazer. Vou começar aqui assim a pegar. Vou estar já a recolher material. Não limpei, foi aqui que esqueci, ok. Mas eu agora já estou lembrado como é que isto se joga. Posso vir agora aqui assim. Não vou já trollar, quero primeiro acumular um bocado de itens. Okay. Exatamente, a garrafa vazia e o casa domiciliária. Pega o livro, ok. E vamos já começar aqui a trollar o resto. Como um assim. Já recolher agora a água de banho. O gajo quando for a casa de banho já vai ser trollado. Será que eu vou começar? Já ficou. Vai ser muito arriscado, mas vai ser possível. Nice. Combine. Oh. Nice. Cola no livro. Primeira trollagem. Nice. Já estraguei a vida. Crack nos costas, não é? Vamos entrar aqui. Caja o ovo. Vai ao banho. Queca. Agora vai a toalha. Fica o preto, exatamente. Tenho tomado. E acho que já fechei o jogo. 1, 2, 3, 4. Eu estava a pegar uma mensagem qualquer. Não percebi qual é que era. Estou preso. Crack. Este jogo é incrível. Deixa-me as coisas no armário. Agora que não está a faltar um item. Ah, já está, já percebi! Pois é, o gajo vai lá e está sem papel higiênico. Ok, já saquei o jogo. Foi isso? Estragou-se? Crack nas costas? Um sinal? Creio. Sorte! Ah, e agora é só esperar aqui no armário. O gajo vai lá. Um gajo não vai ver o ovo a sério.
Ai, não vai olhar o UP a sério. Mas eu já consegui o suficiente. Queimei aqui um bocado de tempo, foi pesado. Mas me está a faltar qualquer coisa para fazer perfeito. Só que ainda é que não vi bem. Mas eu ainda estou a lembrar do jogo, portanto. Está tranquilo. Ok. Temos uma linha clássica. Frank clássica. Esta força de água que me está a incomodar. Qualquer outra força de água que me está a incomodar. Pois, mas é que já não sei agora o que é para fazer. Não estou lembrado. Nada. Nada. Acho que vamos sair deste capítulo por enquanto. Ou vai tomar banho ou porque ainda dá tempo de ter cá. Dá tempo de ter cá. Mas não consegui, ok. Como é que eu não estou lembrado deste? Qual é que era? Que eu lembro que este eu também sofreu um bocado. Só que era. Mas depois tento. Próximo amigo. Ok, é um fã de... O vizinho é um fã de futebol. Mesmo quando as bolas... Manda as bolas para dentro da janela da cozinha. Ele apenas quer relaxar tocando o piano. A única coisa também que pode acalmar os nervos é uma fragrância de Suzy, a sua flor favorita. E mais uma vez o Woody vai entrar na casa dele. Bem, bora. Eu só estou lembrado que tem aqui uma bola de vôlei. Vai ficar no piano. Bola de vôlei. Bola de vôlei. Bola de vôlei. Isto não era assim na minha altura, que foi ficando assim. Caneta. Eu acho que ela acaba de bem não vem, portanto estou tranquilo. Está a reclamar com a canalha. Não vem, mas não está longe. Tem nada aqui, ok. Ah! Tenho o telefone também, acho que pode usar o telefone. Ilegal, verdade, já me estou a lembrar. Já me estou a lembrar das coisas. Espera, espera. Se eu vou à casa de banho, posso fazer isto assim. Também consigo. Depois posso ficar no telefone ilegal. Verdade. Dar uma bola. Posso já me calar sem telefone. Agora vai chegar ali. Agora vai cheirar as flores. É só um momento. Agora é só esperar que eles atirem a bola. Ainda não posso, eu sei que não posso. Será que dá tempo? Ah, fininho! Foi de fininho essa! Essa foi de fininho! Ah,
Creque nas costas. Vai. Depois ainda posso. Ah, sai! Sai, vai para cima, vai para cima, Zé! Sentar assim a partitura. Não posso segurar mais? Cheira ele exatamente. Bota. Que grega. Crec na sua. Será que é aqui? E acho que era ali qualquer coisa que tinha que fazer. Vai cair o piano, vai cair! Eu adoro este jogo. Eu adoro este jogo. Eu não entendi, por isso é que estou muito. Não estou lembrado como é que sou o telefone, mas é. Só que eu não estou lembrado. Deixa eu ver o que é que acontece agora. Só de mesmo, para ver. Uma vida perdeu-se, tens sorte, agora tens 3, ok. Eu tenho vidas, ok. Entra! Agora é tipo quando eu telefono, ok. Para quando a canalha atirar a bola. Mas não sei se agora dá aqui teto a este. Estava-me a tentar lembrar. Será que tem mais algum? Ela banha um free spot por enquanto. Pois sei. Eu não sei quando é que tem que usar o telemóvel, só que eu não sei quando é que melhor não estou lembrado. Exatamente. Posso subir. Eu já estou lembrado, já sei que se calhar eu consigo fazer. Vamos ver se eu fiz o vizinho. Sim, sim. Ok, já estou lembrado, já me lembrei, chato. Já estou lembrado, ok. Já percebi, ok. Para depois para me dar tempo de trocar a bola, ok. Ok, o piano. E a nada errado. Agora vai juntar o piano.
Será que vale a pena? Já temos o telefone, exatamente. Não dá tempo de trocar assim. Não é ninguém. Vai lá, vem aqui, ninguém. Entra rápido. Não deu, merda. Não consegui, ok. Tá, ainda está tranquilo, ainda está tranquilo. Já estávamos tranquilos, ok? Para a bola. Já estava na frente do telefone, ok? Faltou o ovo, isso é que foi pena. Não consegui contar o ovo a tempo, pequeno. Conto. Nice. É ligado no bom. Mais um crack nos costas, não é? Mais um tiro cheio, exatamente. Deve ter repetido, eu posso fazer repetido, não sei agora. Suporta, não? Não era suporte. Oh, sério? Eu acho que é aqui que está o sabonete. É sério que aqui está o sabonete, a sério. É aqui, ok, já percebi. Deixa eu sair. Agora eu também quero fazer esta aqui atrás, que já percebi, ó. Faltou o sabonete. Já não lembrava que o sabonete estava ali. Ah, está bem. Uma hora, faço este primeiro capítulo hoje. Hora do banho. Três vidas, na minha altura, sempre só uma vida. E para mim. Então é aqui o lugar que eu guardo o sabonete. Está diferente. Material. Sempre no material. Depois vai aquilo. Tenho que fazer um combo. Perdão? Sim, ok. Acho que vou já colocar assim. Estava para ele ficar perto. Estava para ele ficar perto já. Sim, é? Agora vamos já fazer aqui as pranks aqui todas. Papel higiênico aqui assim. Colher a água de banho. Branco novo, ok, deixa-me fazer ficar nisso. Eu posso sair. Eu não posso sair. Ah, mete a cola aí no banheiro. A tua sabonete está bocado. Crack na cola? Ai, tudo.
Minhoca, acho que agora contigo todas as coisas. Faltou-me o sabonete, eu não lembrava do sabonete que era ali agora. Porquê é que não lembrava do sabonete? Porque o sabonete estava por aquele lugar. Deixa-me acompanhar. Deixa-me acompanhar a câmera que morreu. Era aqui assim, em cima. Mas não deve mudar. Sanita cagada. Não é isso? Pau. Deck nas costas. E agora é aproveitar o frio. Vamos a transformar, ok? Nice. Deu-se a cagar. Que é que? Agora vai culpar, vai ficar preso. Vai à casa de banho, exatamente. Pão, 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 pão. Cargou-se todo. Crack nas costas, vai. O crack nas costas é a melhor parte. Exatamente, ele agora vai lá acima. Está feito 100% deste nível, nice. Ah, este aqui zoom e dá zoom na casa, ok? Este aqui é um pequeno emoji no mar. Vamos lá, pô. Aproveita o espetáculo. Acho que ele ficou um bocadinho com fumas, mas é. Está feito 100%, mãe. Faltam-me pelo sabonete, ok? Exatamente, não. Este é dos poucos jogos que eu quero fazer 100% mesmo. Que eu sei que consigo 100%. Vai, bora, bora, bora. Enrola a bola no campo grande. Mais fácil já ficar a bola de bola. Antes da minha altura eu só vinha aqui ficar a bola de bola e pronto. Primeiro deixa-me vir à casa de banho, já ficar mantimento. O sabonete, neste caso, é melhor colocar em cima. Porquê que é melhor colocar o sabonete em cima? Por causa que ele não vai estar daqui a pouco aqui na casa de banho. Eu convém a casa de banho para se cagar por causa das coisas da planta. Aqui um. Ok. Posso subir agora aqui sim. Então tem já a primeira evidência. Ela agora vai lá. Antes gostava-me de clicar no telefone. Antes não vi este painel aqui assim com o número dele. Este jogo está diferente, a minha altura. Cá está o telefone. Deixa-me primeiro aproveitar os mantimentos todos. Agora chega da planta. Aquela plantinha. Aquela linha da boa. É uma tinha de boa. Está já com o ovo. Um momento. E agora é só esperar que eles liguem. Eles quem? É que está da canalha. Vai ter o telefone à pressa. Vamos ao tempo de trocar. Dá-me tempo de trocar. Dá-me tempo de trocar. Está por isso assim. Já colocar no sabonete. Dar um quadro da mãezinha.
transformado em Senhora Isabel, que acho que a mesinha aparece no episódio de verão. É? Daqui a... Estás a beira, a sério? Ih, que meme! Não vai ver o outro já, ok? Anda, corre, vai rápido, vai rápido! Anda, dá para apertar o crepe. Assim. Vai. Entra com as costas, boa. A cheirar, podia cheirar a vómito. A entregar. Entra com as costas. Era uma questão de tempo só. Exatamente, já está feito 100%, nice. Só pelo sabonete, só. Vou ficar aqui agora. Vamos acompanhá-lo. Vamos acompanhar o homem. Vamos ver. Também, se não me engano, mas isso vai começar nesta primeira fase. Mas há um quanto que andar assim, sneak, modo sneak. Está feito? Nice, GG, 100%! 100% deste nível, agora! Mais vinha duas horitas, quase. Está bem, bora! Porque é a Season 2, não é? Ah, então tinha que... Ok, então tinha que ir então ao final, ok. Ok, este... Este aqui, Season 2, já são na praia. Ok. Último nível da fase 1, bora. A torta de maçã. Torta de maçã deliciosa, pensa ao vizinho e vai aquecer outro pedaço de micro-ondas. Contudo, quando ele está a comer, mesmo enquanto ele come a tarte de maçã, quando chama, quando a natureza chama, tens que responder. Uma pequena viagem para a casa de banho é chamada e o Woody vai, o Woody vai fazer isso. Vai, bora. Cola. Primeiro tenho que perceber, acho já sei o que é cola. Ok, trocar estes dois produtos, ok. Ok, um destes então. Vou colocar chantilly, ok. Já foi estar possível. Acho que agora vai a casa de banho. Ok, ok, ok. Já estou a lembrar. Já estou de volta. O pro player diz que está de volta. Este jogo é aqui um mesmo Hidden Gen de jogos. Posso colocar aqui cola? Não, não sei. Aqui assim, exatamente. Agora vai explorar os etiquetas. Vai por baixo. Posso dar uma muito fácil de manobra. Esta acho que até é tranquilo. Tem um sabonete, ok. Ah, crack nas portas, calma! Só ondas, ok? Eu não estou lembrado da cola. E era na torta, a sério.
Era na tarde. Era na tarde, tinha que colocar. Ok. Agora só mais a esperar. Olha o corpo. Ele na minha altura não dava tanto crack nas costas. Vai casa do. Mas parece, eu acho que tem que aplicar é que assim. Não. Quadra da minha vida, ok. Onde é que eu tenho. Onde é que eu tenho que aplicar? É que cola agora. Agora tem que rapar o espelho. E já sei onde é que é. Não veio agora. Por o que eu penso que é, já sei que de novo agora. E era aqui que tinha que colocar no aftershave, exatamente. Era no aftershave, tinha que colocar. Deixa-me só confirmar. Exatamente, ainda tenho que colocar. Exatamente. Deixa começar este. Já para ter 100%. Bora. Vai dar um bocado de tempo para vir aqui à casa de um dos documentos. Aqui o ponto seguro é aqui a sala. Vai mandar isto tudo de uma vez. Passo, troll tudo primeiro aqui. Eu sei que posso fazer isso. Estás a querer me treinar a jogar, jogo é? Uma de vadiar, exatamente. Depois o português vai lá acima, dá-me. Temos de manobra cá em baixo. Plantar as inteligências todas. E este nível por acaso ainda é mais fácil do que o outro. Pam pam pam. Só uma pausa que eu estou a mudar. Imagina. Eu vou ver uma cair. Não, creio que me faltam os próximos. Isso é muito mal. Ok, está feito. Agora é aproveitar aproveitar e rir. Aqui, assim, bora ver o homem. Uma varia, nice, ok. Thanks.
casa de banho, exatamente, primeiro. O sabonete aqui assim. Acho que assim combava mais fácil. Dava mais pontos. Eu estou seguro, ok, eu estou seguro. Acho o pelo. Pronto, vai ficar com o cara do lado. Quem está bom? Não, eu tenho que ficar. Ah, nice. Aí estou. Estou dourado, exatamente. Aqui. Quarto strike, exatamente. Já estou os vitórios da Season 1. Season 2, bora. Agora. Ah, que tu vem da mãe. É o dia da manhã. E a mãe do rapaz. E o filhinho da mamãe. Quer dar à sua querida mãe um presente muito especial. Ela não ia gostar de uma adorada foto do seu bebê. Do seu bebê no seu local. Talvez uma pintura. Uma estátua dela mesmo. Talvez apenas um vaso feito à mão. Qualquer caso, o vizinho está a fazer muito barulho. Uma coisa que o Woody não gosta. Ora. Tem 4 pionês, ok? Mas como que eu estou a falar uma coisa? 4 pionês. Calma, vou deixar a câmera, ok? Ah, está aqui em cima, ela já abriu esta parte da casa, ok? Já abriu esta divisão, ok? Aqui assim, ok, já estou a perceber. Acho que ele deve comer bem a casa de banho. Acho que eu estou seguro na casa de banho, exatamente. E tem o papagaio, verdade. Verdade. Tem o papagaio, verdade. Ok, ok. Tem o papagaio, tem que ter cuidado, o papagaio. O papagaio é fodido. Ah, tem que ir aqui fora, ok. Vou ver aqui o lixo, que é que tem que eu não estou a lembrar. Casca de banana, se calhar. Mas é exatamente ao fundo. É isso aqui. Tem que colocar aqui os peões exatamente. Subir aqui assim. E agora, se não me engano. Esqueci de entrar devagarinho, é verdade. Vamos a fazer isso. Está toda a mãe. Depois eu posso me esconder debaixo da cama. Tesouro. Então, onde é que está aqui a tesoura? Não disse nada. Era para o pombo, exatamente. Estou lembrado, ok. E como é que é? Boa flash. O que é fazer? Mas anda! Anda! Isso mesmo, não é? É que é! Bem que é! Casca de banana aqui assim! Pionês! A tesoura é que este mesmo não! E a tesoura lá em cima para fugir o pombo! Exatamente! Já estou lembrado! Ok, ok! Devagarinho, sneak. Agora a casca de banana. Ai.
Vamos tentar subir assim. Crack no corpo. Nice. Mas isso aqui é popom. Como é que você podia ter combado aqui assim? Crack nas cordas? Crack nas cordas. Acertou. Só faltaram um. Perfeito, ele ainda não foi... Ah, está toda a mãezinha, exatamente. Vai agora está toda a mãezinha. Eu posso me esconder debaixo da cama que é seguro. Tá vendo? Heh! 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 Vai agora ver a pintura. E pôr na cima. Vamos acompanhar aqui em câmera em direto Ultra HD 4K. Como fugiu? Heh! Heh! Este é fácil. Vamos reparar agora, temos a gravar do papagaio, que é um bocado chato. O gajo, se nos vê, faz barulho. Se não me engano, também há o cão. Uma manhã ensolarada. Quem pode ser mais tentadora que um bonito dia como este de ficar bronzeado? Também, como é chamar? Sim! Já ponho. Um minuto, já vem. Vamos pôr, pô.
Ok, voltei chato. Chato, isto é, eu voltei. Antes de continuar, quero saber uma última coisa. Apertei e fui à casa de banho. Deixa eu ver aqui só uma coisa no futebol, como é que está? Olha. Bem. Não vou ver pragas. Quem disse que vai comer? Ajeitar-me. E olha lá. Bom, amanhã é ensolarado. O que é que eu estou a dizer? Ah, estava a ter estado a dizer na casa. Vamos? Como é que eu vou lavar o vai fazer aqui assim um cafezinho, ok? Essa banana. É o que eu apaguei. Deixa eu olhar para baixo. Já foi só, deixa comer. Está tendo aqui a andar de baixo, acho que é o mesmo. Não, não é aqui. Eu não sei. Ah, já saiu daqui. Já sei o que vou fazer, ok. Aqui assim, ok. Está trancado, então não posso abrir, ok. Vou achar lá do lado. Vou deixar aqui assim um pouco de empate. Vai ser as flores, ok. Ok, isto é só passar as flores, atenção. Devagarinho, assim, um sneak. Já estou na faca aí a fazer uma missão de sneak. Tenho que tentar olhar aqui assim. A chave do gabinete, ok. Esconder, esconda. Ah, tenho que colocar isto no café, ok. Já estou lembrado, ok. Eu já trolei aqui embaixo, não já? Exatamente. É o cafezinho, o homem. Se quiser, acerto vez que. Deixa-te o meu cofre estar trancado. Ih, aqui lá vais ficar, ok. Vai começar os primeiros pranks. Pranks do caso. Sneak! Vamos fazer a tecla. Sozinho. Ninhas. Caralho. Não ia dar casa de banho. Agora tenho que colocar isto ali no meu espelho. Agora já estou lembrado, fiz isto foi mal.
Agora tudo ok. Nick? Dá-me tempo. Aqui escondido. Porquê é que o gajo não me pia? Não sei. É cego o homem. Agora vou procurar com o homem todo o que é do olho. Peraí. Vou fazer ali qualquer coisa com o... Não, café exatamente. Depois vou lavar os dentes. Exatamente. Agora aqui acho que é menos, exatamente. Muito tranquilo. Para mim. Agora vou para o caminho. Exatamente. Na baixa da vida ficaste pior. Como, Zé? Como? Mas assim, e agora... Vai ao café... Eu acho que pangoei um bocado aqui. Não, meu companheiro, já está feito o capítulo já. Depois quando for a planta, a planta vai ficar antes. Pois isto era para forçá-la a colocar o protetor solar, ok, exatamente. Ainda bem que me lembrei. Ainda bem que instintivamente fiz isto. É que foi sem querer mesmo. Foi aquele famoso sem querer querendo. Vai descansar, tá? Porque começou a ficar. Tranquilo. Vai ficar no locador, exatamente. Está contaminado. Vai matar a planta IgG, exatamente. E aí? Ui! E aí? Obrigado, seguidor Arthur. Mito. Está feito o creme. Está feito o nível, nice. Obrigado. Obrigado por seguires, Arthur. Próximo. Ok. Um pequeno porquinho. Bora. Um pequeno porquinho. O vizinho arranjou para ele mesmo. Um pet incomum. Um pequeno porquinho. Ele mantém o pequeno porquinho no hall, no corredor, e alimenta-o regularmente para engordá-lo. O seu papagaio Shelly está com fome também, e também alimentado com corn chips, batatas com coisas de milho. Depois de todo este exercício, o vizinho pensa que merece uma pequena soneca. Ele não estava à espera do Woody, que vive para viver a rotina do vizinho. Mais um seguidor e o Arthur é o mito. Seguidor exatamente. Não é? Vou dar uma coisa aqui. Isso aqui é o tempo que ele está a dormir, ok. Casa de banho tem alguma coisa? Casa de banho tem o quê?
É? Nada, ok. Aqui é o bocado da corda. Ok, ok, então. Direto para o cabelo. O computador toca. Ok, tem que ficar no... Como? Como? Hoje? Papagaio, não vi nada. Vamos com o papagaio, isso mesmo, vamos. Caixa de alpacinho. Aqui a casca de banana. Isto aqui assim, ó. Ah, não é aqui assim, ó. Ah, tem que ficar um químico ali, ok. Nessa para começar a trollar, ok. Aqui vai ficar um químico. Só devagarinho. Quase. Exatamente. Já percebi. É assim, exatamente. Ah, ok, já entendi, ok. Pionese na cama. Trick clássico. Vou ter agora o carro de cá. Tem aqui atrás, escondido. Agora vou ficar aqui a banana, exatamente. Vou colocar as pés. Depois vou aproveitar e picar a liga. Aqui vou puxar o ficar o químico, já fui aqui. Estou na caixa de banana, não é? Não viu? Ok. Ui, crack nas costas já? Ui, já está tudo. Vai deixar as chaves e vai dar um. Vai pôr ali dentro do cordão. Tem água. Vai descansar. Agora vai se picar. Eu adoro este jogo. Olha, se eu sou o primeiro a dar o crack este momento. Então, agora está em modo de dormir. Posso fazer isto à vontade. Já tem as chaves. Molho picante, exatamente. Molho picante na dentadura. Bora. Está o dia? Não fiz nada, está bem? Chaves, ok. E aí, mota? Tudo? Eu, mota. Obrigado pelo seguidor, mota. És lindo. Não seguia. Pois, mota, é que eu comecei mesmo... Eu ainda comecei mesmo há pouquinho a fazer live, mota. Por isso é que tu não seguias. Exatamente. Vou aumentar o papel. Aqui, acho que agora posso ficar assim a ver o vizinho assim. A ver agora. Ah, não estou vendo. Quer ver? Vizinho chuscado. Ai, que. Mas o vinho, moto, é o Neighbor Back From Hell. É um vinho onde basicamente tens de trollar o teu vizinho. Tens de trollar este gajo aqui assim. O máscara. É, faz lembrar, é verdade. Ok,
Agora ele está a dormir, ok. Ok, então agora vai durar um bocadinho, que ele dorme, que ele é um preguiçoso de caraças. Acorda. Vai buscar a dentadura. Vai buscar a chave, percebe-se que não tem a chave. Eu acho que aqui demorei por muito tempo nesta parte. Ok. Agora vai ficar o biberão para o porquinho. E agora vai ver o porquinho. Você vai nos dando um ponto estratégico. Vais me esconder foi mal, não vê se eu fui no armário. Agora vou por aqui fora. Crack nas costas, não é? Bem... Agora vai dar o. Vai alimentar o porquinho e o porquinho. E eu. Está feito. Está feito o nível, nice! Fatiga próximo! E conseguiu 150 douradas, nice! Não conseguiu um crack na frente, foi um pouquinho! Próximo! Fitness maluco! Usem finalmente. Fitness maluco! Usem finalmente de fazer alguma coisa! Aumenta o peso! Ele está a tentar tudo! Desde levantar pesos, a yoga, e para arranjar um six pack. Ele achava que não ia. Ok. Ok, bora. Não é preciso ler isto. Ah, já esboquei aqui a garagem aqui embaixo. Ok, ok. Então a casa aumentou. Ok, eu vou saber. Espera. Já, agora é todo o idiota. Ele está a ficar. Beleza, ok. Ué? Obrigado por. Obrigado. É que assim. Esteroides, sei lá. Já está um bicho, não tem. Ah, tem o cão, ok. Tem que ter cuidado com o cão. Agora eu vou fazer um ok. Vou fazer aqui assim devagarinho. Faltar no trampolinho. Agora o que é que eu quero ver? Agora não. Ah, ok. Ok. Esta máquina está boa, ok. Está aqui na sala. Estou de verdade para vir aqui assim. Não estou lembrado. Ah, já sei. O cabo de eletricidade vem aqui assim. Vem aqui assim, vem. Exatamente. A máquina é boa, eu não estou lembrado. Não sei o que é mais. Também. Deixa já. Posso já dar reset? Já posso dar já reset? Já ia de mamas. Oh. Ok, mas já estou a recortar do nível. Como é que é? Ok. Ainda tinha ali. Ah, primeiro ainda também vai alimentar o peixe. Ok. Subir agora, ok. Tem aqui a corda. Já dá aqui um nozinho da corda para ele ficar perto. Devagarinho, sem fazer barulhinho. Não, e não fui para o Troy lá abaixo, esqueci.
Tá, onde é que tá o... Um pau... Vai... É aqui pra mais... Posso ficar aqui assim isso? Posso ativar aqui se isso não dá tempo? O homem apanhou um choque, coitado. Abrir daqui assim, ficar os droids. A máquina que eu não estou a ver qual é que é. Supostamente é lá embaixo. Mas o homem vai já apanhar o choque. Ainda tinha esta mola. Ih, tinha a mola para o trampolim. É assim. A ver, a ver. Primeira. E aqui, ok. Ok, já percebi. Venha um choque. Acho que matei um homem. E, ok, ainda estou-me a tentar lembrar disso. Já posso andar aqui à vontade. Acho que posso. Há um trojo no peixe, exatamente, é isso mesmo. Caiu? Ai? Crack nas costas? Crack nas costas, ai. Vou trocar, ok. É para ele para o Yogi, exatamente. Crack nas costas? Pau? Crack nas costas. Ok, a gente põe nas baixas da cama rápido. Depois vai alimentar o peixe. Eu panguei um bocado, poder já. Sim, ele faz coleção de cabelo. Tem um cu de uma zebra, não sei porquê. Eu não quero saber. Deixa eu ver os peixes de controle. Foi bem incrível. Agora já estou lembrado, ok, já sei como é que morreu. Morei aqui um bocado só, mas pronto. Fez o velho. Trabalhou bem durante a vida. O velho. Vou fazer esta no meu papel cá. Tá, conheço. O que eu vou cortar? Eu não sei onde é que eu vou cortar este. Ah, aqui assim, já sei, já sei. Exatamente, assim. Vou cortar esta aqui assim, ok. Agora eu tenho que ir para cima. O homem tem dinheiro. Adoro ouvir o homem a reinusar, não sei porquê. Adoro. Ok, tu agora vais para o mundo. Corre! Corre, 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 corre! Quase tu ia! Quase tu ias mamas! Acho que a gravidade vai ser que funciona, amigo. Crack nas costas? Ah, não deu. Esta fase é de mudar. Como é que devo fazer? Não, eu nem posso ser que não posso fazer nada aqui. Agora é uma questão de tempo, ok. Agora é uma questão. Posso agora esconder debaixo da cama, pá. Não, aqui assim, aqui assim. Vou apanhar aqui assim.
Tal. Vai. Aqui, apertei. O homem é bicho. Um, dois. Tá feito, mãe. Vai fechar isto. Agora vai soltar a corda. Agora posso ficar na câmera dele para ver. Bora aproveitar. As suas costas. Agora vai levar para o livro de yoga. Já não sei. Um livro um bocado de susto, não tem? Certeza absoluta. Vai levantar o peixe. Ah, vai para o yoga, exatamente. E o peixe com os droides ficou aqui na mesma. Está fora. Vamos lá ver. Vamos ver a posição. Vem pegar o peixinho, amigo, que tu vais com o comentário para... No entanto, dá-lhe só um soco no meu dentro da casa, que eu tenho três vidas. Antes, na altura que eu vi isto, a primeira versão do jogo, o velho amarrava-lhe pelo pescoço e dava-lhe uma carga de porrada. Agora não. Eles facilitaram as coisas na nova versão. Vamos lá ver, isto está feito 100% do nível. Nice. Agora. Vamos ver o gajo. Oh. Acho que a casa ganhou no passo um caminheiro, mas de nada. Oh. Ajeitou. E tá feito mais um. Ai. Então o que eu fecho contra a mão, velho. Eu consegui fazer isto um bocado mais rápido. Agora mais um. Sim. Dia de lavandaria, ok. É o dia do homem lavar a roupa. Ok. Ok. Não é simples isto. Dá trabalho. Eu também já estou, já não me deixo apanhar porque tenho experiência. Já estou a jogar. Já conheço os dois tipos. Onde é que ele vai? A cozinha, ok. Tem que ser. O objetivo das fases isto é. Basicamente isto é uma fase diferente, o objetivo é sempre fazer trollagens, ok? Dependendo do dia. Por exemplo, hoje é o dia do homem, por exemplo, lá na lavandaria, lavar a roupa. Vou trollar enquanto ele está a fazer isso. Isto aqui as fases são diferentes níveis. Isto agora deixa-me só primeiro ver. Mas posso ir à casa de banho, estou tranquilo. Merda. Agora vai aqui assim. Agora vai aqui assim. Vais para onde? Vais para aqui, não? Meu Deus, onde é que está? Oh, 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 oh! Que dor, onde é que está? Nem sabe qual é que está o filho do olho. Já ia de mamas! Já ia de mamas! Tenha de uma, mas não venhas para aqui. Deu B.O. Deixa já. Vamos agora. Não, agora também vamos ver. Mais agora, vamos ver o que é que acontece com o Donkey Kong. Então, agredo. Ele dá-me um soco, eu vou para cima e saio aqui no andar de baixo. Incrível. Mas o
eu acho que vou ter que começar esta fase como eu já perdi ali. Esta fase eu vou começar lá que é melhor. Chega, gosto, sai daqui. Sai daqui, anda. Tenho que já recomeçar, já fiz as neiras. Estou levo quase 2 horas, ainda está nice. Ok, agora já sei como é que faço este nível. Então, a primeira vez que assim não posso. Não posso, ok. Eu já recolhi os mantimentos. Na casa de banho não temos nada. Aqui o cão está a dormir. Agora até posso entrar aqui assim. Posso entrar aqui assim tranquilo. Cabo. Nada aqui no micro. Microondas. Devagarinho agora, para não cortar o pedão. Ih, o papagaio, a criança do papagaio. Ele matou o papagaio. O homem matou o papagaio. Nada. Vamos debaixo da cama. A roupa está a lavar, não é? Já vai estender logo aí. Quase! Que as mamas! Vem a roupa! Está um bocado diferente, a camisa lá mesmo. Eu ainda estou a tentar fazer esta parte, ainda não estou bem. Posso ir assim a barulho? Deu merda! Posso já começar, não posso sair já da cama, ok. Sim, o jogo não é assim difícil, basicamente o que é preciso é ter é... Não, isto o jogo não diz o objetivo. O jogo apenas te diz o que tens que controlar, tu és que tens que fazer as trollagens. Mas o jogo em si não é difícil, é só preciso. Só preciso é saber jogar. Como é que eu posso subir? Vou já vir aqui a buscar. Primeiro passo tenho que recolher os itens todos. Bem, vai, bora. Cabo. Nada de progresso, exatamente. Vamos aqui acima agora. Eu acho que coloco esta espuma de roupa. Vamos primeiro abrir aqui assim a gaveta para perceber. Nada. Eu acho que eu consegui já. Não está bom. Aqui ainda. Ah, dá tempo. Tem alguma planta aqui? Ah, ok, já entendi. Já entendi, ok. Corre. Estou quase. Queimou a roupa, ok. Eu não preciso ver esta cena. Tem risada de me colocar aqui assim. Eu estou a ver aqui as coisas do cão, ok. Rapaz, não estou muito lembrado. Mas eu acho que ainda tenho tempo.
andar assim. Aqui já fiz tudo. Vou esconder agora aqui assim. Ok, já percebi, está tudo. Já só fiz a primeira para eu perceber. Agora vem à máquina. Agora tenho que vir aqui buscar as peças. Agora roupa para lavar. Tirar a roupa. Opa, aqui a sequer. Vai para lá no ferro. Agora posso descer isto. Quero aqui assim ficar a garrafa de vinho. Que afinal é aqui assim. Tem que mandar um comporte. É aqui na tomada que eu quero. Três salários aqui já feitas. Agora fiz a trolagem com o ferro. Para o ferro. Mais posso ir para a cozinha. Estou seguro. Vou passar aqui assim, se calhar. Cozinha elétrica. Para perceber, tinha que vender. Está só a reclamar, ok? Mas agora posso. Vou ver a roupa a ficar vermelha. E acho que é aqui no chão que eu tenho que acender. Então vai ver a bagunça toda. Eu não percebi onde é que. Ah, é no tapete! Ok. É no tapete que tenho que acender. Quer dizer que não tem nada. Aproveitar exatamente, tem que ser rápido. Eu não posso fazer mais. Vou debaixo da camisa. É arrasta. Camisa lá fica cagada, ok? Oh, acho que esta fase já está feita. Como é que ele não me vê? Debaixo da cama? Não sei. Como cagaram-te a roupa, amiguinhos, para falar? Não é nada pessoal? Tomem, comida, afinal, é tudo pessoal.
Agora vai ali assim buscar o Cid. Vai ver ali que o tapete está sujo. Vai limpar. Entendam? Vê que o tapete está sujo. Vai pegar no aspirador e o aspirador vai fazer pum. Não deu? Ué. Deve ter dado. Deve ter dado. O que aconteceu? Agora tem que carregar daqui mais. Ah, tem que ficar se calhar mais tempo. Oh, não sei a f***ing. Tem um bolinho para ser? Querem que eu corte? Mas estas fases agora, quanto mais para a frente do jogo é, as fases são, demoram mais. Também depois que reparaste bem, a casa aumentou também. Ao início da casa tinha só o primeiro e o segundo andar. Depois ganhou aqui o quarto do vizinho e a varanda. Depois ganhou um outro, a secretária e eu aqui embaixo, a despensa. Mas esta aqui eu não percebi como é que é. Faltou-me qualquer coisa aqui nesta fase. Não dá tempo. Dá nada. Dá nada tempo. Quase que as mamas. De novo. Bem, esta fase eu vou fazer 100% já. Eu colhei aqui qualquer coisa. O que é que foi? Acho que me faltou algum item, para ser honesto. Me faltou aqui um item. Vai me ter faltado um item. Mas de facto aqui não tem nada. Tem nada depois, não parecia. E assim já peguei. Nada. Vou finalizar esta fase por aqui agora. Eu depois vejo o que me faltou. Ficou assim com 7 de 8. Ok, eu acho que vou fazer agora desligar que já estou a ficar cansado. Assim. Vou sair agora. Vou desligar, já está. Já estou assim a ficar um bocado cansado. Ok. Ora, muito bem. Está feito o live por hoje. Obrigado a todos os que se subscreveram. E obrigado ao Juan por ter ficado aqui mais um bocado a ver até ao final. E é isso. Deixa eu ver aqui. Agora queria fazer raid a alguém. Agora, como é que eu faço raid? Chamas a ver aqui. Estou a transmissões. Feito a raid ao canal, deixa ver. Aqui, ó, vamos fazer aqui uma raid ao Mota. Tchau, Juan. Eu vou fazer raid ao Mota. Não sei se reparaste. E falou-vos.